chega disso. Timão, tá fazendo o quê? Estou avançando para a parte em que nós entramos. Mas vai ficar fora de ordem. Pelo contrário, meu amigo porcino. Eu tenho controle. Mas todo mundo vai ficar confuso. Nós temos que voltar para o começo da história. Nós não estamos no começo da história. Estamos sim, o tempo inteiro. Ah, é? Mas eles não sabem disso. Então por que não contamos a nossa história? Ei, eu tive uma ideia. Por que não contamos nossa história? É, você teve uma boa ideia. Um passeio nos bastidores. Levá-los para trás das cenas, revelando uma visão íntima da história dentro da história. Porque o que eles não sabem é como estivemos lá, embora saibam que estivemos lá, entendeu? Eu não saberia dizer melhor. Então, isto quer dizer que vamos voltar para o princípio? Não, não, Pumba. Não, nós vamos voltar para antes do princípio. Olha! Eu queria o tempo parar, de novo lhe fazer ninar, crescer e mudar. Ela é um bocado bonita. Ela é belíssima. O que Deus lhe traçou, brinquedos de comportar como uma mocinha. Isso! Seremos mocinhas lindas e maravilhosas! As lembranças jamais mudarão. Pois quando partir, saudade sente, estará sempre em meu coração. Ela é esperta, divertida e... bonita. Belíssima. Ela tem uns olhos que são... E o cabelo, puxa, e um sorriso. Ah. É trevo de quatro folhas, é manhã de domingo à toa. Conversa rara e boa, pedaço de sonho que faz meu querer acordar pra vida. Ai, ai, ai. Se abraço casa, se decide bater asa, me leva contigo pra passear. Eu juro, afeto e paz não vão te faltar. Eu tô bonita? Ah, ah, eu só quero... Bonita é muito pouco pra descrever. E o tempo para... É a sorte de levar a hora pra passear, pra cá e pra lá e pra cá. Quando aqui tu tá. Tu é trevo de quatro folhas, é manhã de domingo à toa. Sahara e boa, pedaço de sonho que faz meu querer acordar pra vida. Ai, ai, ai. Tu que tem esse abraço, casa, se decide bater asa, me leva contigo pra passear. Eu juro, afeto e paz não vão te faltar. Ai, ai, ai. Digo pra onde a gente tá. Desde que a gente fique juntinho, pra mim não importa. E o tempo para. É a sorte de levar a hora pra passear. Pra cá e pra lá, pra lá e pra cá. Quando aqui tu tá. Ah, eu já tive um corpinho assim. Não é
sobre ter todas as pessoas do mundo pra si. É sobre saber que em algum lugar alguém zela por ti. É sobre cantar e poder escutar mais do que a própria voz. É sobre dançar na chuva de vida que cai sobre nós. Você arranjou uma boa família aqui. Família de verdade. É, eu dei muita sorte. Então fazer valer a pena cada verso daquele poema sobre acreditar. Não é sobre chegar no topo do mundo e saber que venceu. É sobre escalar e sentir que o caminho te fortaleceu. É sobre ser abrigo e também ter morado em outros corações. E assim ter amigos contigo em todas as situações. Apaixonou? Eu apaixonei, você apaixonou? Apaixonei também. Pode ter tudo, qual seria a graça do mundo se fosse assim? Por isso eu prefiro sorrisos e os presentes que a vida trouxe pra perto de mim. Não é sobre tudo que o seu dinheiro é capaz de comprar. E sim sobre cada momento sorriso. Tá bom, mas então me diz, quando é que eu vou poder sair com meninos? Quando eu morrer, 3 dias depois, pra garantir que eu estou morto. Porque quando menos se espera, a vida já ficou pra trás. Até que chegou o dia em que ela quis usar brincos e pediu pra levá-la de carro até uma esquina antes do cinema. Em seguida, começou a pintar os olhos e usar salto alto. A partir desse momento, você fica em constante estado de pânico. Ela não é mais a minha garotinha. Disseram pra você que você parece uma top model. Ela é muito linda.